Eu vou fazendo uma ideia aqui nesse proceder, preparando uma mente só pra te bater, soltando os cachorros e te fazendo correr, e mandando essa ideia, hoje eu faço é valer. Tá tudo bem, eu tinha dado uma parada, tava bem sumido, eu sei. A sua ou seu azar, mano, é que eu voltei. Cê entendeu, né, mano? E essa aqui é a lei, de novo aqui eu voltei e agora eu te esculachei. Então na hora que eu vou é te ensinar nesse free. Você voltou, azar o seu é que eu sempre permaneci aqui. Então cê tá ligado que eu faço é fugir. Destruir a sua estrutura que eu abalo nesse free. Permaneceu aqui, mano, na levada. Uma pena que você ficou aqui um tempão, só que cê não fez nada. Aê! E eu antigo também fiz, e de novo, né, meu mano, só restou a cicatriz. Não, cê tá ligado, respeita o meu trabalho. Nesse meio tempo que cê parou, eu já ganhei um galo. Mas tá suave, rapaz, aqui nessa rinha. Ganhei o galo e suave que eu mato a galinha. Só que cê sabe, nessa aqui cê foi vacilão. Eu já tinha ganhado o galo, cê só tava atrás do balcão. Aê, nessas antigas eu já tinha ganhado. Para de falar que não, se não sabe nem improvisado. Suavão, vou pra ver que você é garoto. Eu trabalho em batalha e ganho uma de novo, mas não é motivo pra mim parar. Ganhamos nada aqui, mano, só pra sua estrutura balar. Eu também trabalho, mano, só que eu sou freestyleiro. Eu também trabalho, mano, também trampo o dia inteiro. Por isso que eu tinha sumido uma rima em brasa, porque eu tava trampando pra cuidar da minha casa. Salva de palmas pros MCs aí, família. O bagulho ficou quente, hein? Rima tá esquisito. Aí, bota na rima e não no amigo, beleza? Vamos lá! 1-0, Joy. Terminou, começa, corre atrás, JB! Vamos de trap, mano! Deixa eu chamar um grito, mano, já que eu tô voltando no bagulho. Tem um treino trap? Não, trepa! É, vem com nós, família! Vem com nós! Mata esse cara no trap! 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 Tá ligado, mano? Já tá vendo as antigas batalhas, mas mano, em cima do trap e agora cê tá de caô. Só que eu vou te mostrar, né, meu mano, que o flow continua o mesmo, mano, e aqui nada mudou. Cê tá entendendo, pois eu chego aqui é nessa revolta, preparando uma ideia engatilhada. Cê sabe, rapaz, que te incomoda. Cê voltou, mas tá tranquilo, pois nessa ideia eu vou te ensinar. Você vai sumir de novo, mas vai ser pra nunca mais ter que voltar. Só que na verdade, deixa eu te falar, né, mano, louco. Tá ligado, mano, pelo amor. Na verdade você quer adivinhar o futuro, mano. Só que com o futuro tá ligado que eu sou exterminador. Ei, você entendeu, né, meu mano? Pegou qual que é o papo do JV. Na verdade, né, meu mano, com você tô de boa. Na verdade, mano, eu sou pronto para te bater. Mas tá suave que eu permaneço aqui. Cê sabe que você não consegue. Cê pode ser exterminador do futuro, mas pela postura tá bem diferente de Arnold Schwarzenegger. Mas eu vou mostrando aqui. Cê sabe que a ideia tá engatilhada na minha mente. Fazendo isso, cê sabe, rapaz, pois aqui eu tiro a sua mente. Minha postura tá diferente da dele, né, meu mano? Cê sabe agora, deixa eu te falar, pra mim não tem problema. Sabe por que a minha postura é diferente? Porque, mano, eu nunca vou ser vendido para o cinema. Ei, você entendeu? Falou que minha postura é diferente do Arnold. Na verdade, deixa eu te falar, né, mano? Agora sua postura pra mim é diferente de MC. Diferente de MC, suavidade, pois agora eu vou te matar. É, vendido pelo cinema, como vendido pelo cinema. Ele é um ator e ele precisa atuar. Diferente de você que tá mantendo uma postura disposta aqui a morrer. Ideia é louca aqui, agora eu faço aqui. Você já morreu e ninguém aqui vai te socorrer. Vamos lá, vamos lá, vamos pra votação. Vamos ver se dá terceiro. Que aqui na Batalha do Galo vocês estão ligados, né? É só um que ganha, o outro apanha. Começou aqui, vamos aqui. Quem acha que o JB foi mais criativo no segundo round? Faz barulho. Quem acha que o Joy foi mais criativo no segundo round? Faz barulho. Joy, próxima fase. Salva de palmas pro JB aí, família.